Globo pra fazer com essas crianças nas férias? Acampamento Coração da Mata. Caraca, altas aventuras. A senhora tem aí alguma mercadoria que gostaria de declarar? Não. Pega ela aí, pega ela lá. Vai começar a maior aventura das suas vidas. Estão vindo, Colu! 30 anos de procura. E finalmente ele está ao alcance de minhas mãos. Quem é você? Eu sou Maneco. Tio Maneco? O Pierre é um bandido muito perigoso que está querendo roubar os segredos da floresta. Ele está atrás do sapo cambô. Esse amuleto é mágico. Coração da mata invadido. O talismã está em perigo. E precisa ser levado para a Gruta da Lagoa Azul. Para! E onde é que essas crianças se meteram? Uma aloprada em fuga. Um inimigo perigoso. Um talismã mágico. Um pedido de socorro. Uma turminha sinistra. Uma aventura radical. Eu quero, Cambô! E você vai me dizer onde ele está! Ah! Heloísa Perissé. Lúcio Mauro Filho. Flávio Miliatio. Denise Fraga, Antônio Caloni e apresentando os Porra Louquinhas.